trabalho que tá fechadão com o FP do Trembala. Salve, rapaziada do Fute 015, eu sou o Guimice, estamos começando mais um vídeo incrível pra vocês e estamos mais uma final aqui hoje. Botafogo de Colinas versus Arena Futsal, vai ser um jogão. E já se inscreve no canal, deixa aquele likezão. Estamos com 2 milhões e meio, acredita, quase 5 mil inscritos. Primeiro tempo, 3-2, o jogão de bola que a gente estava esperando. E já queria agradecer ao nosso patrocinador. Muito obrigado, Neto Melaré. Muito obrigado, Esporte da Sorte. Já se inscreve no canal, deixa aquele likezão e vambora. Gol de trás! De jogo, 5-2 pro time da Arena Futsal. Parabéns às duas equipes, parabéns à Arena Futsal aí que foi campeã. E já se inscreve no canal, deixa aquele likezão. Tamo com 2 milhões e meio, ó. Vamos chegar aos 5 mil inscritos. Vai, vai, vai. Valeu que tá fechadão com o FP do Trembala.